Há 3 meses, Danusa entendeu por que tinha tanta dor de cabeça. Ela está com bruxismo. Acordava, com bastante dor aqui na mandíbula, principalmente, e eu tenho muita dor de cabeça. E eu também estava tendo alguns desgastes nos dentes. O problema é uma disfunção na articulação da boca e no ranger dos dentes. Os fatores para o diagnóstico estão muito associados à carga emocional da pessoa. Por isso, na pandemia, muita gente passou a desenvolver o bruxismo. Uma pesquisa realizada pela Universidade Federal de Alfenas, em Minas Gerais, mostrou que 7 em cada 10 pessoas entrevistadas já estavam desenvolvendo os sintomas. Dor de cabeça, fadiga, na mandíbula, fadiga muscular na região do pescoço, porque é onde a gente tem uma maior descarga de tensão. Além do psicológico, causas como perda de dente e desgaste articular podem piorar o quadro. O tratamento pode ser liderado por vários profissionais. O bruxismo pode ser diagnosticado normalmente pelos sintomas serem na boca, pelo cirurgião dentista, ou pode ser ainda, por conta de ser uma descarga emocional, na maioria das vezes, por um psicólogo, um psiquiatra, que vão encaminhar para o tratamento correto. Tratamento fisioterapêutico, exercício físico e também tratamento medicamentoso podem prevenir a ocorrência do bruxismo. Não há cura. Os cuidados são constantes e ajudam no controle. Caso nada seja feito, a tendência é agravar os sintomas, principalmente a dor. Do ponto de vista da fisioterapia, ela pode desencadear problemas na região cervical e isso pode produzir outros sintomas, Então, ocorrência da chamada cervicobraquialgia, que é a dor que vai correr ao longo do braço, problemas posturais, perda de dente, e desgaste ósseo. Assim que foi diagnosticada, Danusa iniciou o tratamento e hoje já tem mais qualidade de vida. Eu estou usando placa, e eu também uso alguns medicamentos que são relaxantes musculares e também eu tenho que colocar gelo também. As dores de cabeça continuam, elas não cessaram, mas elas estão numa intensidade menor. Na sala do doutor.